hoje é o dia da gravação aqui do comercial, ali é toda a produção da sala online e eu tô aqui aguardando eles arrumarem o camarim, a maquiagem, aqui mesmo, praça pública, tem os carros da produção, tem muita gente do outro lado, mas agora de manhã eu consigo pegar só essa imagem, tá? Né, Gabriela? Dá um sorriso lá. Olha aqui, essa linda me maquiando, linda ali arrumando meu cabelo. Hoje eu tô toda chique, gente. Olha que lindo, olha que pé, né, mano? Verdade. Ai, mas eu fiz um dia de gente, eu terminei há pouco tempo de fazer a gravação, tá? E eu tô aqui acompanhando as minhas amigas. Tá se produzindo, já já é a vez dela. Tá ansiosa, amiga? Eita, vai dar tudo certo. Tá ali a Nath gravando a parte dela. Toda a produção da sala online. Oi, gente, aqui é a Carol. Oi. Cadê a Nath? A Nath? Oi, gente! A gente terminou de gravar, agora a gente tá indo almoçar. Beijo! Chegamos na casa. Chegamos na casa da Carol. Olha a Carol. Carol, que casa é essa, amiga? Gente, ela vai gravar aqui, ó, nessa mansão linda.